assistindo a Cruzeiro pra mim? Pô, só tem passiva aqui hoje, pô? Cracuda! Cracuda é minha buceta e Madureira, porra. Ativa! Cracuda, se eu fosse cracuda, eu não tava fazendo show, meu. Eu tava agora lá na via do trem do Mandela, de Jacaré. Deixa, eu acho que a UPP vai checar no Jacaré. Ai, tô jogando praga, não. Ah, vai chegar, já chegou na Rocinha, acabou. Vai chegar. Apesar que eu não moro no Jacaré, eu já falei pra vocês que eu moro naquele condomínio chamado Little Alligator. Traduz aí, pessoal, que não sabe o que é Little Alligator. Não sabe, né? Pô, não sabe nem o português, imagina o inglês. Olha, gente, eu vi tanta mulher bonita aqui, deixa eu falar aqui. Ô, meu amor, você é hétero? É? Teu namorado? Teu marido? Adoro fazer inferno de casamento. Lindo ele. Você também é linda, mas deixa você pra depois. Oi, tudo bom? Qual é o seu nome? Fábio. Fábio, olha a voz, gente, olha a diferença. Olha a diferença. Aí você pergunta uma bicha dessa, qual é o seu nome? Joaquim, por quê? Fábio, você me conhecia? Meu nome é Desirê. Prazer. Nossa, que mão, que dedo. Nossa, isso aqui, imagina esse dedo tocando um burrito em mim. Tem que tomar cuidado porque eu faço unha. Faço unha, o dedo fica marronzinho depois. Não que eu seja chiqueira, longe de mim. Longe de mim. Eu já, gente, já sabe disso, né? Eu já não peito mais, eu vou Sérgio, né? Outro dia fez barulho, eu fiquei tão feliz, depois eu descobri que eu tava com hemorroida. E você, amor? Acredita? Éder? E Éder? Teu primo? Trouxe você pra cá, né? Ele é rapaz alegre também? Dorme? É? Tá, fica distante então, tá? Você é lindo! Eu prefiro o Fábio. Fala aí, Fábio. Você tá com um encosto na tua frente. Gente, bicho, há quanto tempo que eu já te conheço, né, velho? Você não muda, né? Gente, um negão desse podia estar virando laje, é um chibador, não. Acha que é a Adriana Rompom. Não é? Quem conhece sabe, ela. Daí é desse rei. Achando que a Valéria é Valença, né? Não muda, né, bicho? Continua pintosa assim, né? É engraçado que tem as bichas que estão tudo aqui dançando, toda a volta. Pode reparar, todo mundo dança assim. Só algumas que já são animadas mesmo, já estão vendo. Mas a maioria dança assim, ó. Pergunta o nome. Você chega perto, qual o seu nome? Marcelo, por quê? Aconteceu isso comigo. Aí, faz a linha boia aqui, todo mundo é ativo na boate. Todo mundo é ativo. Mas quando chega em casa, tá chegando na comunidade, ou na rua, ou no condomínio, já começa a sair daqui assim, ó. Vai chegando perto de casa, já vai soltando. Quando chega na rua... Aí sabe que os copos estão chegando do Olimpo, do baile, aí já fica assim, Já parece que tá com disritmia, já vai chegando. Aí chega no portão do prédio ou da casa, fica assim o tempo todo. Ai, droga, não tá prédio. Aí o povo tá vindo e ela assim, faz a minha omumu, fica quietinha. Aí o pop chega, e aí, como é que foi o baile? A voz é totalmente diferente quando ela falou contigo aqui na boate. E você chega toda animada pra ter que ir com o pop na boate, a bicha lá no portão assim. Aí pergunta, fica fazendo perguntas o pop, aí pior aquele pop que fica na dúvida se vai ou não, e vai amanhecendo, quando vai ver você já virou abóbora. É terrível, tem muitas que se maquiam, não sou eu que sou drag queen, não maquio não. Tem muita bicha boa que passa um blush, passa um rímel, passa a pele, tem uma ali, ó, já entregou a outra, né? Já entregou a amiga. Aí elas passam, meu, aí vambora, que tá amanhecendo, elas adoram horário de verão. Adora, porque ela amanhece mais tarde. Não tem tempo, né, de virar abóbora, né? Aí já chega feliz, já chega em casa. Fiz um papo maravilhoso. Mas cuidado, hein? Tem sempre uma do lado de vocês. Cuidado. Elas fazem apoio aqui quando chega na comunidade, meu amor, elas se soltam. O quê? O nome delas é Dadeira da comunidade. Toma cuidado, hein? Por exemplo, esse negão aqui. Faz a linha Gogo Boy da boate. Quando chega na comunidade, faz a gata do Sargentelli. Doutor Kel, sacanagem, né? Olha, a gente. Eu
tô tanto tempo que eu não venho aqui na Mil pra brincar assim com vocês. Eu fico... Vocês estão carregados, gente. Eu sou, porque eu queimo na Fogueira de Israel toda terça-feira. 202. Oi? 202. 202? Que é isso? Ah, é teu aniversário? É, parabéns. Ah, parabéns. Vem cá, eu vou bater um bolo pra você, vem. Engraçado, eu vejo vocês aqui, só vejo a cabeça, sim. Se eu mexer os olhos, eu vou pensar que eu morri, eu tô vendo só gente morta também. Deixa eu ver aqui. Quem é o aniversariante? É você, amor. Vem cá, minha titia. Vem cá, que eu não morro não, só chupo, vem. Eu conheço ele? Não? Já te chupei uma vez? Nossa, eu fiquei maluca ainda, né? Parabéns, tá? Felicidade, tudo de bom. Ah, depois vai ali que eu vou te dar uma bebida. Água rasca só da casca. Você chama mania Marcelo. Marcelo não tá aqui não, caralho. Pior que o nome da SUS também é Marcelo, né? Mas como sacaneia? Oi! Essa eu conheço essa voz. Essa é a boqueteira da Vila do Vila Valquinho. Chamou também, tá aí, gente. É vocês que estão assim, tão por todo o Brasil. Acho que a Ketri tá ali. Ketri, sabe? Porra, essa aqui é velha, tá 1140, gente. Eu era criança. Ficava na porta querendo entrar e a Jade. Não pode entrar, você tá de menor. Isso em 1900 e... Deixa pra lá. Não, imagina, eu já entrei aqui, já era de maior, já. Acho que foi 94, 95, acho que é isso. Ah, é a hora de você escorregar da ladeira e morrer lá na Grande Penice quando espirrar sangue na gente. Mas vamos lá, vamos trazer a nossa atração de hoje. Vamos receber com muito carinho, Tatiane!